Jetzt fangen wir an mit unserer Fernsehsendung Unsere Familien über unsere deutsche, brasilianische Kultur und Geschichte und auch über diese Verbindung zwischen Deutschland und Brasilien. Começa hoje mais programa Unsere Familien sobre a nossa cultura, a nossa história, teuto-brasileira, teuto-gaúcha, pessoas que nas suas áreas atuam muito pela preservação desta cultura, desta identidade. Temos a alegria de ter aqui conosco nosso amigo Nélio Schmidt, fundador e administrador, diretor hoje do Genealogia RS, da cidade de Porto Alegre, mas natural de Rolante, né, Nélio? Sim, capital do mundo, né? Isto. É, sempre tem que lembrar isso. Aliás, até dizem isso, creio, porque muitos, de fato, vieram para cá. Né, para o Vale dos Sinos, para Porto Alegre. Rolante é uma cidade Campo Bom, importante. Sapiranga. É. Muitos. Nélio, eu te conheço há muitos anos, a gente tem uma amizade, trabalhos, pesquisas em comum e trocas de material há, de fato, muito tempo. Né? Mas, assim, para quem ainda não conhece o Genealogia RS, assim, nos conte um pouco sobre o teu intuito de criar o grupo e os trabalhos realizados pelo Genealogia RS. Olá, pessoal. É um prazer muito grande estar aí contigo hoje. Né? Eu já estava aguardando essa oportunidade, estava ansioso, mas tem gente na minha frente, né? Tem gente que pesquisa mais tempo do que eu. Eu comecei com 8 anos, né? Não, mas foi só uma questão de completar agendas, né? Exato. Todos nós temos a sua vez, né? Exato. O Genealogia RS, ele foi criado em 14 de maio de 2011, né? Na época já havia encerrado as atividades o INGERS, Instituto de Genealogia do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, havia encerrado, entende? Então, nós nos reunimos, eu te procurei, lembra? A gente se procurou pela internet, se achou pela internet. E aí, no fim, aqui em Novo Hamburgo, fizemos uma reunião no restaurante onde nós reunimos entre 14 pesquisadores, né? E aí começou a se fazer reuniões todos os meses, né? E, então, no início se falou em fazer uma associação, o pessoal não estava muito afim, eu disse, bom, então eu vou criar uma microempresa para mim, que é o Genealogia RS Pesquisas Teuto-Brasileiras, né? Legalmente constituído, né? E aí começaram a surgir todas as andanças de pesquisas, levantamentos em cemitérios, e, enfim, um schnapps, né? Uma cachaça, né? E a gente, eu participei de alguns daqueles grupos até no restaurante lá em Dois Irmãos, em outras regiões. Fizemos reuniões em várias localidades, né? Igrejinha, Dois Irmãos, Ivoti lá no Buraco do Diabo, Teufelsloch lá, né? Picada Café, Linha Nova, entende? Então, a gente percebia várias... todo mundo querendo contribuir, querendo... Exato, exato. Né? A gente abriu assim as portas, convidou muito para esse pessoal novo. Né? E eu vejo isso hoje no nosso Facebook, né? Onde tem quase 9 mil pessoas. Né? A grande maioria é menos de 30 anos, então isso é muito bom. Claro, a maioria dos componentes. Eu até fiz esses dias um levantamento, que tem como fazer o levantamento ali para É claro que muitos estão tentando a cidadania alemã, entende? Nós não tratamos com esse assunto, deixamos isso para as outras pessoas. Né? Mas o que nós conseguimos agregar, e isso eu me lembro do saudoso Pedro Almiro Fault, né? Que foi o popular PAF. PAF, conhecido PAF, médico, né? Que infelizmente nos não deixou. Está mais fisicamente. Deixou nós em 2014. E
Ele sempre dizia que a gente tem que começar a fazer genealogia quanto mais cedo, quanto melhor, melhor, entende? E aí até a gente fez alguns projetos para escolas aí e tal, né? Então, e é isso, né? Hoje, então, temos o Facebook, temos o site, o site que está sendo reformulado, entende? Né? E temos um canal no YouTube, que tem, cerca de aproximadamente 50 vídeos, né, de lives que nós fizemos, de entrevista que se fez, alguns passeios que se fez para Argentina, Paraguai. Né? Hélio, dentro da pesquisa realizada, então vamos antecipar um pouco, nem todas as pessoas sabem de tantos países, inclusive aqui na América Latina, onde tem colonização alemã. É, que você puder também nos contar sobre essas conexões. Exato. Né? Argentina, Paraguai, como Bolívia. Né? Porque a genealogia também estabelece conexão com outros grupos de pesquisa. Sim, com exatamente. Pesquisadores, sim, em particular. Sim. Inclusive, né? Na Alemanha, nós somos associados lá a uma organização onde o Lauk, né? Jorge Lauk tem nos representado quando vai para lá, até está essa semana de viagem para lá. E nos Estados Unidos, então, é o André Hammann, que sempre vai para lá, entende? Ele fala inglês e já palestrou em inglês e tal, sim, né? E essas organizações a gente está cada vez estreitando mais relações, entende? Na América do Sul, não foi só para o Brasil que vieram os cerca de 300 mil alemães que a gente imagina, né? Então, por exemplo, tem na Argentina, tem aqui na colônia de Entre Rios, né? Tem o pessoal que veio da Rússia, né? E os Volgadeutsche. Os Volgadeutsche, é. E aí depois tem aqui na região de Misiones, né? Onde tem os brasileiros que foram para lá, os alemães que vieram para o Rio Grande do Sul e daqui foram para lá, né? Em Puerto Rico, tem, Capiovi. Isso, né? Aí tem Orenal, no sul do Paraguai, né? E depois tem russos de novo, que é na região do Chaco, né? É, o noroeste do Paraguai, entende? E aí tem Chile, nós não temos muito contato, já nos contatamos e conversamos por ocasiões dos encontros do CAAL. CAAL é uma congregação de alemães da América Latina. Se reúne uma vez por ano. Em países diferentes. Em países, em localidades diferentes. Não houve no ano passado, nem esse ano, por causa do Covid. O ano retrasado, 2019, nós tivemos um grande encontro feito em Santa Catarina, em Três Itilhas. Foi fantástico, foram 4 dias de atividades assim, que palestras, músicas, dança, janta, baile, teve tudo que alemão gosta, entende? De tudo. Né? E chope, muita cerveja. Mas tem uma colônia alemã no Peru, no interior do Peru, já assim quando começa a floresta amazônica, né? A localidade se chama de Pozuzo. Antes, um pouquinho, tem uma outra localidade que se chama Prússia. Prússia. É a primeira colônia austro-alemã fora aqui da América do Sul. Né? Eles sim, são austríacos de origem germânica. Eles são austríacos que, quando migraram para cá, eles agora estão fazendo, esse ano, dia 25 de julho, fizeram 163 anos. Então é mais antigo mesmo do que as colônias aqui. Exato, no Brasil. Algumas colônias aqui. 163 anos eles fizeram, né? Então eles vieram um grupo, comandados por um padre, tá? E saíram da Áustria, tá? É, próximo à Baviera ali e tal, uhum. E passaram para embarcar me parece que na Holanda, eu não me lembro agora de cabeça bem certinho. E na passagem, algumas famílias alemãs foram junto, dentre as quais uma família Schmidt, que eu tive o prazer de fazer o levantamento para eles lá e descobrir algumas coisas, entende? E,
E é um local que é muito visitado pelo pessoal da Áustria, pessoal da Alemanha, pessoal do corpo consular, tanto da Áustria como da Alemanha, visitam lá e tal, né? Então, se olhar na internet, no Google, escreve lá Pozuzo, com Z. Com Z e com Z. É, Pozuzo. Você vai ver assim, ué, parece que eu estou em igrejinha, no Oktoberfest. As construções. É casa em Chaimel. Eles têm uma réplica na praça do barco deles em tamanho original, entende, que eles vieram. Tá? Eles são muito, muito, muito apegados às tradições e falam alemão, por incrível que pareça, entende? Mas sabe, Nélio, também essa distância faz com que as pessoas cultivem a cultura, as raízes. Então é interessante, né, que veio uma comitiva em 2019 para cá de oito pessoas vieram, entende? E é interessante, né? Dali que vocês conheceram Sim, eu já conhecia antes. Eu procurei eles. E aí eu lá fiz uma amizade com um cara que é casado com uma Schmidt, entende? E é gozado que essa mistura dos peruanos, o sangue peruano com o sangue alemão, germânico, entende? Deu uma cor de pele muito bonita, um castanho, os olhos verdes, o cabelo preto, liso, entende? E eles dançam e cantam em alemão como se... Vale a pena, vale a pena. E eu ainda quero ir lá pessoalmente, ficar lá uns 15 dias lá. Conhecer, conviver, entende? Culturas. Tem um hotel lá que é de uma senhora que é de sobrenome Schmidt, entende? Ela disse, olha, venham para cá e tal, né? E nós queremos ver se ano que vem a gente faz uma caravana para lá, entende? Bacana. Isso são 480 quilômetros de Lima. Tem que andar um bocadinho. Sim, bem para o interior. Bem para o interior. Nélio, outro grande assim, resultado do trabalho de Genealogia RS, do teu trabalho e da compilação que você consegue com diversos autores realizar, são várias obras publicadas pelo Genealogia. Né? Famílias de Origem Alemã no Rio Grande do Sul, que já tem volume 1, volume 2 e volume 3. Exato. Você também puder nos contar sobre essas famílias, ou esse trabalho, né, esse resultado aqui em fotos, histórias, documentos e na genealogia, e de quantas famílias? Bom, essa foi uma ideia que se vinha mantendo assim, com muito carinho, vinha acalentando ela, né? Porque hoje fazer um livro de uma família, primeiro tem um custo, né, muito grande, né? E aí a pessoa vai imprimir quantos livros? Isso aí é um fator que complica. Tu faz livro, tu sabe como é que é, né? Ou tu faz a menos e aí fica faltando, ou tu fica sentado em cima, né? Então, com esse livro, com esse projeto, que é um projeto cooperativado, no volume 1, no volume 2 e no volume 3, né? No volume 1 teve 100 famílias, no volume 2 100, Sim. E nesse teve 50. Por quê? Porque nós aumentamos as gerações, entende? Tá? Nosso foco é formar uma ponte Brasil-Alemanha. Então, a gente relaciona genealogicamente, entende? A partir do pai do imigrante, do pai que ficou na Alemanha, né? E depois do filho do imigrante, filho e da descendência. E aqui. Da descendência até a sexta geração. Né? Esse livro, então, tem uma parte histórica no início, que normalmente, às vezes, é feito pelo colega Décio, né? Schauer. Grande pesquisador. Tá? Grande pesquisador. Esse aqui foi sobre os pomeranos, então foi o seu José Carlos Reimann, aqui de Novo Hamburgo. Conterrâneo nosso. Conterrâneo nosso aqui. E também colocamos aqui uma família que não imigrou. Família do Martinho Lutero, que eu sempre queria publicar a genealogia dele. É muito interessante essa genealogia. É bem interessante a genealogia, a história dele. Então eu pedi ao Décio, um cara vai escrever sobre Martinho, mas eu sou católico, eu digo, é isso que eu quero, eu não quero um luterano escrevendo sobre Martinho Lutero, eu quero que alguém escreva sobre Martinho Lutero, entende?
mas vê o aspecto dele como um homem alemão. Entende? O que ele representa para a Alemanha, fora a questão eclesiástica, religiosa, uhum. coisa assim. Né? Então, cada família que entra, né, tem um contratinho de 10 páginas para ler e estudar, né, paga um valor que é rateado. Essa é a grande vantagem. E aí ganha ainda 10 livros, uma caixa com 10 livros, né? E pode comprar quantos livros quiser pelo custo. O volume 1, nós fizemos 3.500 exemplares, imprimimos. O volume 2, 3.000. Esse aqui foram feitos 2.500, uma coisa assim. Também menos famílias. Menos, né? Tá? Uhum. E alguns já estão esgotados, né? Não está esgotado, mas tem assim, em média, em torno de uns 200 cada um, de cada um. Mas é uma tiragem bem alta comparada à tiragem que exatamente, temos no Brasil. Exatamente. Então, qual é a vantagem? O custo unitário do exemplar, cai lá para baixo, entende? Cai lá para baixo, né? E a pessoa poder contribuir com o histórico da sua família, exato. Às vezes mais de uma, né? Não, tem alguns que têm duas, quatro, exato, seis. Tem família. Então, por exemplo, se ela quiser colocar um histórico dentro de duas páginas, três páginas, ela adquire as páginas adicionais, entende? Então, uhum. é uma obra que custa muito mais barato para quem quiser fazer. Entra nessa cooperativa do livro, entende? Nós estamos agora com o volume 4, que está atrasado. Ele era para ter saído ano passado, aliás, era para ter saído em 2019, no final de 2019. Mas aí atrasou um pouco e daí a pandemia pegou e ficou proibitivo as pesquisas, os levantamentos, né? Ele está completo com todas as famílias e agora acho que vai deslanchar e vamos ver se para março, por aí, a gente faça o lançamento. Esse livro, diferente do outro, depois que eu vou falar ali, sim. A gente sempre faz um lançamento coletivo, né? E juntamos cerca de 300 pessoas. E a gente fazer um lançamento de um livro desse com tantas famílias de forma não coletiva, não presencial, também era um complicador, entende? Porque cada, eu estou num livro e tal, vai, convida os parentes e coisa. Sim, então, é melhor aguardar, né? Então, melhorar a situação. Então a gente fez, o livro 1 foi no museu em São Leopoldo, o livro 2 foi na Fundação Schoeffel, né? Uhum. E o livro 3 foi no Salão da Comunidade Evangélica de Hamburgo Velho, lá em cima, sim. no morro lá, uhum. né? E em todas elas tinham cerca de 300 pessoas, entende? Foi assim um momento muito bacana. E aí teve os momentos de autógrafo, cada um tinha recebe seus livros lá, ninguém recebe antes, né? Então é um acontecimento histórico, é um As fato histórico. Vocês compartilham, né? compartilham e vem seus parentes, é bonito. Isso, é muito bonito. Isso. Bem, tem um também recente, inclusive, A Lenda do Veleiro Cecília. Isso. Ou Segelschiff Cecília, Legende und Wirklichkeit. Ele é um livro publicado em português e depois em alemão, pelo Décio Aloysio Schauren, né, nosso amigo, pesquisador de Porto Alegre, e pelo Friedrich Hüttenberger, pesquisador alemão. Né? Isso. Eu acho que só por isso já é algo, né? Duas pesquisas de duas pessoas, né? O Décio na área da linguística, tradução, né? História. Também que você pudesse nos registrar, relatar, descrever, né? Sobre certo. Esta obra e a importância também certo. Da obra. Eu vou vir a capa. Ele mostra já ali. Me perguntaram, pô, Nelly, tu não escreveu nenhum livro até agora, não, não escrevi. Só da família no, nos coletivos ali, entende? Eu gosto de organizar, só gosto de ser organizador de um livro, de uma obra. Né? E é um gosto que a gente tem. Né? Esse livro aqui, a história da lenda do veleiro Cecília, que mexeu com muita gente. Teve gente que ficou brabo conosco, entende? Mas eles vão ter que ler, porque está toda a documentação aqui. Conseguimos toda a documentação, entende? Inclusive do
nome correto do veleiro. Né? Inclusive, só um detalhe, o Décio me diz que nos Países Baixos, naquela região da Holanda, tem muito material, inclusive bem preservado lá, sim, em sim, arquivos. Sim, sim. Né? Isso foi graças ao Friedrich Hüttenberg, né? Porque ele também já tinha isso e ele tinha contatado o Instituto Martinstad de São Paulo para publicar, mas eles estavam sem condições no momento. Condições técnicas, entende? Uhum. Que um livro tu tem que escrever ele, né? Uhum. Tem que traduzir o que ele escreveu, né? Nós inicialmente queríamos fazer um livro bilíngue, mas aí já viu os dois livros, ia dar 600 e poucas páginas, entende? Uhum. É um livro pesado, a grande maioria no Brasil não ia ter utilidade nenhuma, né? Então se fez esse livro... E o português livro... lá também não ia ter Exatamente. Esse também era um outro fator, né? Para mandar esse livro, para embarcar. Um livro desse aqui custa 110 pila para mandar para a Alemanha. Imagina o dobro do tamanho. O dobro, então, vai a 250 reais. Uhum. Então, aí o pessoal lá com quem nós temos parceria, lá do Instituto Martinstad, entrou em contato, assim, seu Friedrich Hüttenberg tá procurando alguém, nós indicamos vocês. Eu digo, pá, nós estamos a hora com isso engatado. O falecido Pedro sempre falava, nós temos que resgatar essa história está mal contada, entende? Tá? E aí eu falei com o Décio, né? Décio, eu tenho um monte de coisa aí, mas eu estou trancado. Eu digo, pô, quem sabe o Friedrich destranca esse barco, entende? E vamos botar esse troço a navegar, né? Então tá. Então, a capa é minha, né? Eu te confesso que eu já vendi o livro pela capa. O cara olhou a capa, mas que coisa bonita, né? Uhum. Então, não fui eu que desenhei, mas fui eu que tive a criação da capa. Uhum. Então, nós fizemos esse livro foi feito dentro de um conceito de também um pouco de cooperativado, entende? Uhum. Tiveram pessoas que fizeram, um rateio, patrocínio e tal, né? Então, saiu um livro muito bom, com índice onomástico. Com as genealogias, né? com as genealogias e até a segunda ou terceira geração, né? É. E aqui tem fatos, assim, por exemplo... de quem saiu, as famílias que saíram, mas não chegaram a viajar nesse veleiro, entende? Uhum. Viajaram em outro veleiro, porque na realidade aqui estão relacionados 500 famílias, entende? Uhum. E aí depois surgiu a ideia de se fazer, então, uma edição em alemão, né? Em honra ao Friedrich, né? E ele ficou muito feliz, né? Ele recebeu já os livros, né? Mandamos... Depois vai divulgar e a abrangência lá desse trabalho. É. Então é um livro que está tendo assim, uma aceitação bem interessante, sabe? Bem interessante. Nélio, como o tempo é curto, passa tão rápido na TV... Sim, eu imagino. Que você possa... A gente na próxima entrevista, então, vai falar deste Colonizadores do Rio Grande do Sul. Um minuto. Sim, mas então eu vou fazer assim, você fala do Colonizadores e faz, por favor, as considerações finais. Sim. E dizendo também, né, da importância de a gente registrar essa história. Eu vou fazer antes. Nélio Felipe, Schmidt. Muito obrigado pelo convite, tá? Mas eu tenho que mostrar essa capa. Essa é a mais recente. Essa é a mais recente. Obras. Saiu daqui uns dias, né? Isso aqui é uma série de livros... Tá? Que são cerca de 100 e poucos livros, esse é o primeiro que está se fazendo, tá? Que são os códices, onde estão registrados as entradas dos imigrantes. Esses códices estão em estado deplorável, eles estão sendo transcritos, tá? Estudados, confirmados, agregados informações da Alemanha, tá? Então, isso aí é um projeto do André Luiz Hamann e, novamente, o Décio. Eu fiquei fora, eu só fiz a capa e a co-organização. E essa capa aqui, essa carroça, a gente vai falar numa outra oportunidade. Que isso aqui foi uma foto que foi tirada e trabalhada na bucólica cidade de Linha Nova. Que para nós é uma cidade muito importante e oportunamente a gente vai falar sobre Linha Nova.
Tu já fez livro de lá também, eu sei que tu é apaixonado por lá, entende? E, então, é isso. É, a importância, de fato, né, do trabalho colonizadores do Rio Grande do Sul, porque, como bem disse o Nélio aqui, existem algumas listas lá no início, que foram, digamos, até mais descritas, publicadas, mas esta continuidade, que é um trabalho fundamental, porque não existe material publicado sobre essas listas posteriores, não, né? Não. Então, a partir dessa obra e das obras seguintes, é uma continuidade. Talvez, quando tiver tudo isso publicado, bem, vai poder dizer assim, agora todos vão poder encontrar o seu avô, bisavô, trisavô. Esse período é 1863 a 1873. Tá? Nós pegamos aqui porque isso aqui estava caindo de maduro, esse material, sabe? Uhum. Então, né? Sim. Mas nós temos agora já uma equipe que está trabalhando, que a gente daqui uns dias já vai divulgar os próximos, entende? E aí tem os lançamentos da Secretaria de Agricultura, que é dos assentamentos, aonde eles se assentaram. Isso também vai fazer parte. Parabéns, Nélio, por mais esse trabalho, né, por mais esta obra do Genealogia RS, do Nélio Schmidt, e no caso aqui do Décio Aloysio Schauren e do André Luiz Raman. Então, obrigado também a todas as pessoas que nos acompanham aqui na Vale TV, no canal 14 da NET. Continuem acompanhando o nosso Unsere Familien. Mais à frente, uma nova entrevista com o Nélio Schmidt, e tanto na TV quanto na internet, no Facebook, na nossa página e no nosso site do Unsere Familien.